Este é o pedal de acionamento da forca da máquina, onde é fechado o laço. Para fechar, é somente acionar o pedal. Bom, pessoal, agora eu vou falar um pouquinho do operacional dessa máquina, ok? Então, aqui ela possui o suporte, onde você coloca o rolo de nylon. Logo, você puxa o fio e passa no tensor da máquina. Feito isso, você puxa o fio de nylon, passe sobre a fenda da máquina e posicione no suporte. Agora eu vou mostrar para vocês como fixar a ferramenta noruega. Ela tem várias perfurações em cima da placa. Você vai escolher conforme o tamanho de laço que você vai querer. Para este laço que eu fiz, eu utilizei na ferramenta, no segundo furinho, ok? Então eu posicionei aqui, vou colocar o parafuso. É bem simples, tá? Ela vai com outras ferramentas também. Laço simples, laço finito. Nela você consegue fazer gravata, tá? Então aqui eu posicionei a primeira ferramenta e deste lado a outra ferramenta. Vou passar. Simples. Depois é só utilizar, pessoal. Hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer esse laço aqui. É um laço duplo, tá? Por que duplo? Porque dá pra você fazer o acabamento tanto num lado quanto no outro. Eu vou mostrar o passo a passo na máquina PET artesanato da Ibramar. Vamos lá? Então aqui eu utilizei 60 centímetros da fita número 5, tá? Nas pontinhas eu cortei banderola. Como vamos fazer? Vamos utilizar a ferramenta noruega. Então eu vou passar a fita aqui, o começo da fita embaixo da ferramenta noruega. E aqui eu vou fazendo a dobradura na máquina. A ferramenta vai me dar todo o suporte para fazer este laço. Não é possível fazer este laço sem a ferramenta, ok? Então notem que ficou aqui um telhadinho. Vou fazer mais um deste lado, ó. Pra fazer isso, eu vou pegar aqui e segurar com o dedo aqui, ó. E vou fazer a voltinha aqui, ó. Feito a voltinha, eu vou encostar aqui, ó. E vou passar por baixo da outra perninha da ferramenta, ó. Então, ó, ficou uma ponta aqui e a outra aqui. Vou fazer novamente o telhadinho aqui, ó. Fiz o telhadinho. Baixo. Então aqui já tenho três. Vou fazer o último. Passei por baixo. Ficou a outra pontinha aqui. Então eu tenho quatro pontinhas. Tá? Duas e duas. Uma ponta aqui e a outra aqui. Tá? Então eu posicionei aqui, vou segurar aqui dos dois lados, vou fechar, tá? Com esse outro pedaço de fita de 17 centímetros, eu vou fazer a dobradura infinito. Vou boquinha, como muitos conhecem, tá? Vou abrir um pouquinho da forca aqui e vou colocá-la aqui, ao centro. Tá? Coloca, segura e fecha. Aqui eu puxo o fio de nylon, passo e vou dar os nós. Aqui tá bem esticadinho, aqui também, tá? Então, como de costume, um nó dentro do outro, ó. Um nó, mais um nó. Puxei, travei, mais um pra finalizar, tá? Aqui é só cortar, não muito rente para não abrir o laço, ó. Então esse laço ficou com duas perninhas, você pode usar tanto de um lado quanto do outro. Eu vou colocar o acabamento aqui, com a cola quente, tá? Quem tem a máquina da Ibramar, que é bem legal, ela economiza cola, tá? Então aqui, ó, eu vou utilizar a pistolinha de cola quente e vou colocar um chapéu, tá? Esse laço você pode usar tanto em tiara,
como em gargantilha pet, ó, fica bem bacana. Tá? Tem outros modelos aqui, ó. E aí você pode inovar. Veja só. Todos esses materiais você pode encontrar no site da Elastic, www.elasticbramark.com.br. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no nosso canal e deixe seu like. Até o próximo vídeo.